Após passar a vida toda surdo, meu melhor amigo acabou de colocar seus implantes. Quando acordava da cirurgia, todos ficamos ao seu redor. Sua esposa foi a primeira a falar. Ele ouviu sua voz e imediatamente começou a chorar. Todos falamos devagar, deixando ele ouvir nossas vozes e nomes. E com cada palavra que dizíamos, sua emoção era grande. Quando terminamos, o silêncio tomou conta do quarto. Ele olhou para mim e perguntou o que era esse som. Levei um momento para entender o que ele queria dizer com aquilo, e quando entendi, disse que estava ouvindo o silêncio. Ele balançou negativamente sua cabeça, dizendo vagarosamente: "Isso não é silêncio", ouvindo sua própria voz pela primeira vez. Eu tenho ouvido o silêncio toda a minha vida, e isso é diferente. Um som veio do lado de fora do hospital e ele se animou imediatamente. "Esse é o silêncio", ele disse. Todos nós trocamos olhares com uma interrogação na mente. "Não", eu disse lentamente. "Esse é o som de alguém gritando." Até a próxima. Obrigado.